Bom dia, linda manhã. Bom dia, linda vida. Bom dia, corpo perfeito. Bom dia, células abençoadas. Bom dia, mente poderosa. E bom dia, essência divina. Eu agradeço por mais um dia de aprendizado nessa escola que escolhi para minha evolução. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço por esta oportunidade em estar vivendo esta aventura tão intensa que é viver dentro deste corpo abençoado que me permite viver todas as experiências humanas. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço por cada célula que trabalha dia e noite para que tudo funcione perfeitamente no meu corpo. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço pela criatividade em poder estar co-criando uma vida fácil e maravilhosa. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço por cada pessoa que passa pelo meu caminho, refletindo aquilo que carrego dentro de mim para me ajudar com o meu crescimento e fortalecimento. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço pela minha cama, pela casa abençoada. E pela vida que tenho. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço pela minha saúde perfeita, pois sei que tudo em mim é perfeito. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu agradeço por cada experiência que eu passar, pois sei que tudo está sendo enviado, como venho pedindo. Obrigado, obrigado, obrigado. Eu sou tão digno, merecedor e capaz de alcançar meus objetivos e atingir níveis extraordinários de sucesso como qualquer outra pessoa do mundo. A única coisa que me separa daqueles que já estão no topo do sucesso é o meu nível de comprometimento. Portanto, a partir deste momento, estarei 100% comprometido a tornar-me a pessoa que preciso ser através de desenvolvimento pessoal, emocional, mental, físico e espiritual. Através da disciplina diária, para facilmente atrair, construir e sustentar os níveis de sucesso que realmente quero e mereço em minha vida. Eu sei que para fazer isso, devo estar comprometido com minhas metas, com meu propósito de vida e fazer o que é certo em oposição do que é fácil. Em um nível que nunca me comprometi antes, comprometo-me a rever essas afirmações pelo menos uma vez por dia quando eu acordar. Em seguida, tomar imediatamente as medidas necessárias hoje para chegar onde eu quero. Eu não irei me conectar com níveis de sucesso e realização abaixo do que eu realmente sou capaz e mereço. Na verdade, tenho a responsabilidade de viver a vida ao máximo e alcançar meus objetivos, servindo de exemplo para os que me rodeiam. Não posso esperar o dia ou o ano ideal para criar a vida que desejo. Agora é o meu momento. Agora é a hora certa. Compreendo perfeitamente que eu não posso sustentar o meu sucesso a não ser que se baseie na verdade e na integridade. Portanto, sempre manterei o bem-estar dos outros em mente e não me envolverei em nenhuma atitude egoísta ou que não beneficie a todos envolvidos. Fazendo isso, vou inspirar outras pessoas a me ajudarem em razão da minha vontade de ajudar os outros. Vou eliminar o ódio, a inveja, o ciúme, o egoísmo e o cinismo, oferecendo amor para toda a humanidade, porque sei que uma atitude negativa para os outros nunca poderá me trazer o sucesso. Farei com que as pessoas acreditem em mim, porque eu vou acreditar nas pessoas e em mim mesma. Vou repetir essas afirmações uma vez por dia, acreditando plenamente que elas irão influenciar gradualmente meus pensamentos e ações para que eu possa ser uma pessoa bem-sucedida e autossuficiente, que sei que posso ser. Hoje e sempre eu escolho criar o melhor dia da minha vida. Eu aceito, eu recebo, eu amo. Gratidão. Eu sou a paz, eu sou o amor, eu sou a gratidão, eu sou a alegria, eu sou a bondade, eu sou a compaixão. Tudo o que é necessário
para ser uma pessoa plena e feliz, carrego dentro de mim. Todas as respostas que eu necessito, carrego dentro de mim. Todas as soluções para toda dificuldade, carrego dentro de mim. Eu sou o eu sou. Gratidão.